Olá de novo, com este visto fantástico desta nossa Lisboa, que nos surpreende a cada dia, desejamos apenas partilhar convosco 3 minutos do vosso tempo de diversão, porque hoje a palavra do ordem é mesmo fun, fun, fun. O 3 não é apenas um número, para o Aura tem imenso significado. Na história, o 3 foi um número sagrado, símbolo de perfeição, encarnando a matéria, o espírito e o intelectual. Não há dúvida que o número 3, segundo os mais fantásticos homens do nosso tempo, tem sempre interpretado um papel muito importante na nossa história. Este é um número de simpatia, de sociabilidade, de vibração positiva e de optimismo. O número 3 aproveita bem a vida e é extravagante, está sempre com bom humor. Ohá, no Sumayara! Momentos felizes, duros, inesquecíveis, mas também mágicos. Vocês aí foram, sem margem de dúvidas, a nossa fonte de inspiração. Convosco, trabalhámos 1000% da nossa inteligência imaginativa. Na verdade, é através de todos os presentes que eu e o Fabrício e todos os nossos colaboradores somos invadidos diariamente por um incansável otimismo, felicidade e vontade de desfrutar cada vez mais das coisas boas que a vida nos oferece e, obviamente, fazer sempre e melhor para que os nossos e vossos projetos continuem a navegar na direção mais correta. Não podemos acabar este momento lamechas sem agradecer aos nossos parceiros que nos ajudaram a montar esta magnífica produção. E são eles: a By the Music, pelo Carlos Vicente, a Central de Cervejas, a Pernod Ricard, o Olho Azul com o Imagens de Marca da nossa amiga Cristina Amaro, a O Cubo com o videomapping que já nos habituaram aos fantásticos espetáculos no nosso Terreiro do Passo. E, por fim, um obrigado muito especial ao nosso staff, principalmente ao chefe Duarte Matias, ao chefe José Ribeiro, ao Tiago Paula, nosso F&B Manager, que através deles têm-nos dado a oportunidade de vencermos todos os nossos obstáculos e rumarmos ao melhor porto. A fantástica maneira que hoje tratou da nossa imagem e da nossa ainda mais girasse. O Kiko, do Liquid Consultant, fez os coquetéis maravilhosos. O Albert Rocco, como a produtora mundial e occidental, fez por nós uma imagem de um sommelier por Challenge Concept, este momento do nosso castelo de São Jorge. Meus caros amigos, agora sim vamos ao rubro. Vamos erguer os nossos copos, vamos brindar a Lisboa, ao Terreiro do Passo, à saúde, à amizade, a todos vós e, como não podia deixar de ser, ao nosso magnífico Aura. Cheers! Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado.